Oi, minhas lindezas, tudo bem? Espero que sim, tem que estar tudo bem pra gente poder fazer essa blusa. Essa blusa eu fiz especialmente para minha mãe, tá? E ela ficou um tamanho grande, como eu vou mostrar no decorrer do vídeo, tá? E pra você fazer menor, como ela ficou um tamanho grande, vou abrir aqui, ó. Grandona, também 44, 46 ela ficou. Você pode fazer, para você fazer um tamanho menor, 42, é só você fazer no grampo 7, tá? Que eu trabalhei aqui no grampo 10. Aí é só você fazer no grampo 7, todas as tiras no grampo 7. E se você quiser menor, aí você faz a tira no grampo 6, aí vai diminuindo. Mas também você pode fazer nas tiras, né? E aqui tem 6 tiras de cada lado, né? Então aí no caso você faça 4 tiras, né? Dá pra fazer 4 tiras, termina aqui no marrom. Vai ficar um tamanho menor também, tá? Então é isso. Se você quer saber como eu fiz essa blusa, continue assistindo o vídeo. Se você já gostou, dê um joinha aí no vídeo. Compartilhe para ajudar a divulgar o canal, se inscreva para sempre receber as notificações e bora ver o passo a passo? Então, meus amores, para fazer essa blusa, a gente vai precisar de 3 novelos da linha Drop Fill, né? No caso aqui eu usei a Drop Fill, mas você pode substituir pela Anne ou por qualquer uma outra, né? Eu usei duas cores, tá? No caso, foi duas cores da cor cru e um novelo, duas cores, dois novelos da cor cru e um novelo da cor marrom, tá? A cor marrom, a numeração dela é 712, tá? 712 é o número da cor dela, tá? Lembrando novamente que a Drop Fill tem 450 metros e que a textura dela é 222, tá? E a cor cru, peraí, deixa eu pegar o outro. A cor cru, a numeração dela é 4. A numeração da cor cru é a número 4, tá aqui. Estranho, mas aqui tá como a 4, tá? Ela fala para utilizar a agulha 2, porém eu utilizo a agulha 1.5, 1.6 também dá, 1.75 também dá, aí vai do seu gosto, tá? Aí pra fazer essa blusa, a gente vai precisar do quê? De 4 tiras, tá? 4 tiras de 160 alças na cor marrom, tá? 4 tiras de 60 alças na cor marrom. Aqui eu já fiz, tá? Eu acho mais fácil fazer, é melhor fazer a cor marrom primeiro. Passa ela todinha, tá? Passa a cor marrom todinha, frente e costas, porque a gente vai sempre estar emendando com a cor creme nela, tá? Então, é melhor ela já estar pronta, tá? Aí, aqui no caso, já tem um lado aqui pronto. Eita, quanto cabelo. Aí já tem aqui um lado pronto, tá? Só pra vocês verem como que vai ficando, tá? Então vai ficando assim. E agora, e a gente precisa também fazer 4, 8,
8 tiras na cor cru de 160 alças. 8 tiras na cor cru de 160 alças. O grampo que eu vou usar é o 10. É o grampo 10. Aqui já tem as minhas 160 alças. Aí no canal já tem a videoaula passo a passo certinho do crochê de grampo, tá? É só você estar acessando o link. Vai ter aqui na descrição dos vídeos, aqui embaixo, tá? Pra você tá vendo direitinho como faz, se você ainda não sabe fazer, tá certo? Então vamos tirar aqui do grampo. Parte de baixo, não gosto quando sai a parte de baixo, tá? Aí a gente vai pegar aquela parte, ops, aqui. Pegar a parte de marrom. Aí, eu vou pegar a cor cru, tá? Vou fazer 14 correntinhas. 14 correntinhas, tá? Aí agora a gente repara marrom, como é que tá, ó. A marrom, ela está aqui, ó. Né? Naqueles grupos de 10 alças, tá? Acho que eu esqueci de gravar essa parte do marrom. Mas é a mesma coisa que faz aqui no... Também tem a blusa pink aí no canal, que é igual, só que ela tem mais alças essa daqui. Aí no caso é assim, ó, vou tentar explicar aqui. Você vai fazer 14 correntinhas, vai pegar duas alças, vai fazer um ponto baixo, vai fazer 8 correntinhas, vai pegar 4 alças e fazer um ponto baixo, tá? Aí vai fazer 8 correntinhas, vai pegar 4 alças e fazer um ponto baixo. Depois, 8 correntinhas, 20 alças e um ponto baixo. 8 correntinhas, 4 alças e um ponto baixo. Aí são 5 grupos de 4 alças, tá? 5 grupos de 4 alças dividido por 8 correntinhas, separado por 8 correntinhas, tá? Aí, na hora que você virar o seu trabalho, o final vai terminar aqui como começou, tá? E no caso aqui, aí você vai virar e vai inverter, vai subir 14 correntinhas, vai fazer os 10 alças, né? Fazer o grupinho de 10 alças juntos e um ponto baixo. 8 correntinhas, 4 alças e um ponto baixo. Grupo de 5. Aonde tiver esse todo junto, você vai fazer em cima separado. E aonde tiver aqui separado, você vai fazer todo junto, tá? Se você quiser dar uma olhada melhor, tem a blusa pink aí no canal que vem explicando certinho como que faz. Eu vou depois vou fazer na creme para vocês verem direito, tá? Porque eu esqueci, infelizmente eu esqueci de gravar e as minhas tiras já estão feitas. Mas é a mesma coisa, é porque aqui eu já vou fazer emendando, tá? Em vez de botar 8 alças, eu vou fazer... Em vez de fazer 8 correntinhas, eu vou fazer 4. Eu vou pegar de lá pra cá. Aqui no caso já fiz, eu já emendei um lado. Tá, aqui eu fiz
marrom primeiro, aí emendei essa parte aqui da creme e agora eu tô emendando a outra parte pra vocês verem como é que é, tá? Aí eu vou pegar aqui com ponto baixo. Fiz um pontinho baixo, tá? Aí eu vou fazer 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4, em vez de 8 eu vou fazer 4, tá? E como aqui o meu grupo tá de 10 alças, eu tenho que fazer separado, né? Aí eu vou fazer como? Eu vou pegar as minhas 2 alcinhas, que eu tenho que fazer esse mesmo trabalho daqui de cima, eu tenho que fazer aqui embaixo, tá? Vou pegar 2 alcinhas, tá? Veio meu ponto baixo. Vou fazer 4 correntinhas e vou pegar lá do outro lado, o marrom. E vou fazer um ponto baixo, tá? 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aí eu vou fazer 4. Pegar 4 alças e fazer um ponto baixo, tá? Vou fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas e vou pegar lá na marrom. 1, 2, 3, 4 correntinhas e vou pegar aqui na creme 4 alças. 3, 4. 4 alças, tá? E vou fazer um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, pego lá na marrom. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Alça pra trás. Fazer de novo. Aí, um ponto baixo, 1, 2, 3, 4 correntinhas. E faço um ponto baixo lá no marrom. E faço mais 4 correntinhas. E agora, eu venho pegar as 20 alças, ó. Alças e vou dar um ponto baixo em todas elas, tá? Aí cuide para que não fique alça solta. 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4 correntinhas e um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas e vou pegar 4 alças, tá? O outro, o marrom, é do mesmo jeito. Só que eu não vou pegar na marrom, porque é a marrom que eu tô fazendo, né? No caso, não vou fazer, pegar do outro lado, vou fazer direto 8 correntinhas, igual eu fiz aqui, ó. Oh, mas ainda ficou uma alça pra fora. Tá, já vou arrumar. Aí aqui eu vou fazer 2 alças, pego 2 alças, 8 correntinhas, 4 alças, 8 correntinhas, 4 alças. Aí, 20 alças, 8 correntinhas, 4 alças e assim por diante. Bom, gente, então, eu já emendei aqui um lado, tá? Metade da blusa, tá? Já tá emendado. Aqui tá sem fazer. Tá sem fazer, tá? Daí aqui tem aquela parte que já tá pronta. Você mede a altura que você quer seu decote, tá? Aqui eu já medi. Deixa um decote assim pequeno, porque a pessoa, pra
quem eu tô fazendo essa blusa. Ela é religiosa e ela não gosta muito decotada. Mesmo que vai usar outra blusa de baixo, né? A outra blusa já não é decotada, senão ela acha que fica feio. Então você faz a altura aí do seu decote que você deseja, tá? Aí aqui no caso, já subi as 14 correntinhas, tá? Vejo o lado certinho, o lado direito com o lado direito, né? Aí aqui tá os grupos de 3, né? Então a gente vai fazer as 10 correntinhas, 10 não, as 14 correntinhas. E vou pegar na outra parte da blusa. Vou fazer o meu ponto baixo. Aí, eu vou fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas. É do mesmo jeito que a gente emenda na marrom. Mesma coisa. Só que tem que medir ali, né, a altura da cava pra não passar. Vou pegar 10 alças, 4. 6 alças e fazer junto, né? Porque aqui tem que ser invertido, né? Que vocês lembram. Vou fazer o meu ponto baixo. Vou fazer 4 correntinhas. Novamente, né? Vou fazer 5 grupos de 4 alças com um intervalo de 8 correntinhas. Assim a gente vai intercalando. Eu vou até ali na altura da cava para vocês verem como que eu continuo depois, tá? Beijo, gente. Bom, meninas, aqui eu já cheguei na minha, no meu decote. Ó, já estou chegando bem na altura que eu quero o decote da minha blusa, tá? Ó, eu marquei bem aqui, ó, que eu queria, tá? Então, eu vou fazer... fazer as 4 correntinhas normalmente, tá? Vou tirar essa perninha aqui. Vou fazer no ponto baixo, tá? Aí terminou bem certinho aqui, ó, no leg, tá? E aí eu vou fazer 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4 correntinhas. E aqui eu tenho que pegar as 20 alças. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 alças. Vou fazer meu ponto baixo. 8 correntinhas agora, tá? Porque a gente não vai mais emendar ali do outro lado. Então, a gente tem que fazer 8 correntinhas, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas, né? Pego 4 alças, porque ali a gente fez o grupo de 20, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E vou pegar mais 4 alças. Vou fazer 8 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. Mais 4 alças. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 8 correntinhas, 4 alças, roxo, 3, 4 alças, eu fiz 4, falta mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais um grupo de 4. Baixíssimo. E a gente arremata o fio. Pronto. Tá arrematado. Eu vou passar aqui por dentro. Aqui já tá feito uma parte da blusa, né? Pode ser, pode ser frente ou costas, tá? Mas já tá feito uma parte, ó. Tá? E aqui ficou o nosso decote. Certo? Aí agora eu vou fazer a outra parte, igualzinha, tá? E volto como que a gente vai emendar uma parte com a outra. Então, meninas, eu já fiz todas as emendas das minhas tiras, tá? Já tá toda emendada. Agora a gente vai fazer aqui o ombro, tá? Vamos emendar o ombro assim, dessa forma, de zigue-zague, e também a lateral da blusa, tá? Aqui, pra fazer esse trabalho, é bom sempre tá a blusa, né, do lado direito, pra que as correntinhas de zigue-zague fiquem do lado direito, né? Vou pegar aqui no meu ombro, ó, essa parte do ombro da blusa. Vou introduzir a agulha bem aqui, ó, no início. Tá vendo aqui, ó, bem aqui, ó, no início do ombro, do lado de fora. O meu nozinho que eu gosto de fazer sempre pra ficar bem firme, não correr o risco de desmanchar, tá? Vou fazer um pontinho baixo e vou fazer 3 correntinhas. Uma, duas, 3 correntinhas. Picolé. Quem que é picolé, gente? Quem que é picolé? O carro do picolé. Espera ele passar. Então vamos lá. É, já passou o carro do picolé, nós já chupamos um monte de picolé. Mentira, né? Vamos lá. Vou fazer 3 correntinhas, aí eu vou emendar do meu outro lado da blusa. Tá, vou fazer um ponto baixo. Certo? Vou fazer 3 correntinhas. Uma, duas, 3 correntinhas. Vou pegar do lado de cá, da frente. 3 correntinhas do lado de trás. 3 correntinhas do lado da frente, 3 correntinhas
lado de trás, 3 correntinhas do lado da frente na espinha, 3 correntinhas do lado de trás na espinha, 3 correntinhas no lado da frente, ponto baixo, 3 correntinhas, ponto baixo na parte de trás, 3 correntinhas, um ponto baixo na parte da frente, 3 correntinhas, um ponto baixo na parte de trás, 3 correntinhas. E no meio, 3 correntinhas lá no meio da parte de trás, 3 correntinhas na parte da frente, ponto baixo, 3 correntinhas na parte de trás, 3 correntinhas na parte da frente, 3 correntinhas na parte de trás. Na parte da frente, tá? Pega na espinha. Então, no caso, são 2 pontos baixos aqui naquelas correntinhas de 14 correntinhas, né? E uma na espinha. Aí, 2 pontos baixos, né? 3 correntinhas, um ponto baixo, 3 correntinhas, um ponto baixo. E sempre que tiver aqui na emenda, pega com um ponto baixo aqui na emenda. Aqui no final da blusa. Então, meus amores, eu já emendei aqui a alça, né? Aqui no meu ombro. Ficou desta forma. Tá? E aqui você tem que acertar direitinho. Ficou desta forma. Tá? E agora vai emendar a lateral da blusa. Lembrando que antes de começar a emendar a lateral da sua blusa, você precisa ter medido a altura da sua cava, tá? Da sua cava, da sua cliente. Aí aqui no caso eu já medi a minha, tá? Já marquei, ó, pra não dar problema. Aí eu vou começar aqui bem na barra da blusa. Bem aqui, ó, na pontinha. Bem aqui na pontinha. Vou introduzir a agulha. Vou dar o meu nozinho. Tá? E vou fazer 4 correntinhas. 4, 4, pego do lado certinho, direito com direito, e vou introduzir bem aqui, certinho, na outra pontinha, pra tudo, e faço um ponto baixo, tá? 1, 2, 3, 4 correntinhas, pego a parte da frente, 1, 2, 3, 4 correntinhas, pego na parte de trás, sempre nos arcos das correntinhas, tá? 4 correntinhas, pego aqui no arco da parte da frente, 1, 2, 3, 4 correntinhas, no arco da parte de trás. E aí, assim, você vai até na altura da cava que você já deve ter medido pra fazer certinho, tá? Na hora de medir, conta os pontos certinhos dos dois lados pra não ficar torta, tá? E aqui a gente vai desse jeito.
Então, aqui eu medi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deu 9. Então, vou terminar aqui no 9, tá? E marca do outro lado certinho também, tá? Eu vou terminar de emendar. E aí, aqui, ó, eu vou fazer ponto baixo, tá? Aqui no decote e na barra. Só o pontinho baixo mesmo. Como são 8 correntinhas, eu vou fazer 9 correntinhas, tá? 9 correntinhas, aí 9 correntinhas, 9 pontos de baixo em cada, 9 pontos de baixo, 9 pontos baixo em cada arquinho desses. A mesma coisa na barra. Aí eu já volto pra mostrar como que ficou a blusa. Então, gente, a blusa completa. Completa ficou assim, olha. Ela aqui na frente fica tortinho mesmo, né? Assim, zigue-zague, porque este é o modelo dela, tá? É, como eu disse, no acabamento aqui eu fiz pontinho baixo, na manga também pontinho baixo, na barra eu fiz pontinho meio ponto alto, tá? 20 meio ponto alto em cada argolinha dessa, tá? Se você não sabe fazer meio ponto alto, pode fazer um ponto alto completo, mas no canal também tem aí ensinando o vídeo como fazer o meio ponto alto, tá? Só você procurar aí no meu canal. A blusa ficou assim, tá? Ela ficou uma blusa grande. Vê que aqui o modelo é magrinha, tá? Eu ajustei. Mas ficou um tamanho bem grande, um tamanho 44, 46, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu joinha pra mim, que é muito importante, tá? E se inscreva no canal e até o próximo vídeo.